Fala galera, trazendo mais vídeo aqui dessa vez hoje, trazendo mais vídeo aqui de mais uma fangame de Undertale. Na verdade, não. E vamos voltar aqui na fangame de Undertale chamado Dust Tale. Vamos continuar essa fangame aqui. Vamos lá, estamos aqui em Hotland, ou Terra Quente, né? Terra Quente em português. O que acontece se eu apertar K aqui? Mais opções. Oxi, Automatic Heart Generator. Isso é para jogadores que. Eu acho que isso aqui é mais. É como se fosse um easy mode. Todo ataque. Talia. Eu acho que é isso. Deve ser algum modo easy. Aqui tem challenge mode. Esse modo é extremamente. É preciso de um jogo. Acho que é um jogador experiente. É um desafio extremo, né? Então. Eu quero sair, eu quero sair. Beleza, pronto. Vamos lá então. Não vou ativar nada. Vamos continuar o jogo normal. Vamos entrar aqui em Terra Quente. E vamos lá. Continuar. Porque o Sans aí tá loucão, mano. Tá loucão, tá loucão. A gente tá roubando nosso love, cara. Brincadeira, mano. Tá, vamos lá, jogo. Vamos lá. Beleza, galera. Vamos lá. Tem alguma coisa aqui? Não. Aqui em cima, o que que eu posso ir? Aqui tem um elevador, será que funciona? O elevador não quer abrir. Ah, obrigado. Tá, vamos aqui então, pra este lado aqui. Vamos aqui entrar no laboratório. Vamos lá. Eita! Meu Deus! Que aconteceu aqui? TV quebrada, tudo papel espalhado no chão. Onde está você, Alphys? Onde está você, Alphys? Eu não sei onde que está, Alphys. Tá, eu posso continuar aqui. Tem alguma coisa aqui em cima, será? Nossa, tá tudo destruído! Caraca! Mano! Eu preciso da chave. Chave, cara. Tem alguma chave aqui? Não, não sei. Pôster do Metatron. E essa, a pior parte disso aqui é a música. Não tem nem música direito. É só um sons estranho. Posso entrar aqui? Eu preciso da chave. Nossa senhora, eu entrei dentro da. Eu entrei dentro da porta, cara. Tá, eu tenho que continuar ou tenho que achar a chave aqui? Eu vou tentar procurar a chave. Deixa eu só. Tá. A Kara ficou com. Falou com nós aqui. Ok, aqui tem algumas coisinhas em cima da mesa, mas nada de importante. Acho que não tem nada aqui, pra falar a verdade. Eu acho que eu não preciso fazer nada. Acho que eu tenho que avançar mesmo. No posto do Metatron. Atrás do posto. Você encontrou uma chave. Ah! Pegar? Sim. Peguei a chave. Pegar a chave. Então agora eu acho que eu consigo abrir agora aqui essa porta aqui, né? Nossa, eu entrei dentro da. Eu entrei dentro do negócio. Tá. Chegamos aqui no laboratório. Real, né? Esse aqui é a parte. É praticamente a última sessão da Rota Pacifista, né? Só que dessa vez a gente tá entrando aqui na genocida. Só que uma fangame cabulosa. Enfim. Ah, Alphys! Ó! Oh, o que eu estou. Eu estou sem minha a chaves. Acho que ela tá sem as chaves, né? Ela falou. Desconceita, Alphys. Conceita, calma, calma. Espere. O DT Extract Kito. Tá, ela tá. Acho que ela deve estar procurando a chave. Vamos seguir ela, mano. Abriu. Beleza. Ai, ai, mano. Ó, aqui chegamos aqui no quarto. Inclusive, eu acho que tem alguma cama que você consegue dormir aqui no original, mas eu acho que aqui não deve conseguir, não. Deixa eu ver. Tô clicando aqui, não tá indo. Tem um pote aqui de ração de cachorro. Aqui embaixo tem alguma conta, como nem ir. Tá. Ai, que é isso? Que bicho feio! Ô, oh, sai. Ih! Eu acho que não funcionou, não, hein? Não está tomando dano para nossa arma. Acho que é o Amagamite. Isso, o Amagamite é aqueles monstros que deu um experimento. Deu errado, né, cara? Eu vou pra esse lado aqui. E eles não morrem.
Inclusive aqui tem um, né? No original tinha um ali no banheiro. Mas acho que não tem nada ali. Sans! Ei, já era. Me desculpe, Sans. Eu nunca vou sair. Eu acho que nunca falo isso, cara. Mas vocês agora está determinado, então agora eu estou disposto a parar você. Eita, ligou ali um bagulete louco ali. Ui. O quê? O que aconteceu? Por que que não está funcionando? É. Já era. Por favor. Faleceu. E aí, Sans? Obrigado por ter me... Eu acho que obrigado por ter me visto, uma coisa. Sumiu! Tá alguma coisa aqui? Você dá? Nossa, tem uma TV aqui. Ah, aqui é o negócio das fitas. Eu posso tocar as fitas? Toque, toque. Ei, eu voltei. É bom ver você de novo. Mas. Tem... É a Toriel e o Sans conversando. O esqueleto. Agora ele dança. Eita! Tá, tá falando. Estão falando do esqueleto. Já vi o esqueleto dançando. Não, eu toquei a mesma fita de novo. Toquei sem querer, mano. Fita 2, vamos ver. Sans! Eu sempre quis tornar o guarda real. Acho que é isso que eu tava falando. Sempre quis tornar o guarda real. É o papai sempre quer tornar o guarda real, né? Vamos lá, uma mordida rápida. Tá, estão falando do Grubbs, né? Papai disse que ia tornar um guarda real, né? Enfim. Fita 3. Oi? O Sans tá em todas. Os nomes, Sans. E o seu? Alphys. Ótimo. Essa é a minha TV, eu estou tentando consertá-la. Parece bom nisso. Obrigado. Sem problemas. Tá bom, né? E a 4? É o Asgore. Qual que é a sua história? Porque é o Sans. É o Sans falando, tá em todas, cara. Nada de especial. Não? Todo mundo tem algo de especial. Oh, bem. O que você gosta? Absolutamente nada. Então você não gosta de nada. Não. O Sans é isso aí, né? Gostaria de tomar um pouco de café? Sim, tá. Tá, é um monte de fita do Sans aí, né? Eu acho que agora a gente não tem nada para fazer aqui não, mano. Eu acho que não. Ah, tá. Você tem que focar aí pro próximo. Eu não posso ir, né? É, tá. Então vamos voltar então, né? Ok, vamos voltar então tudo. E se eu for pra esse lado aqui, tem alguma coisa? Não, tem nada, mano. É só. Essa aqui é a seção dos ventiladores, mas lá no final eu sei que não tem nada. Não sei se deve ter alguma coisa importante. Se tiver, não vai dar pra fazer. Aí eu já perdi. Vou voltar tudo. Acho que agora a gente não tem nada pra fazer aqui. A porta abriu do nada, mano. Engraçado que a gente não mata a Alphys no jogo original, né? A gente sempre deixa ela viva, porque ela sempre se esconde aí nesse laboratório. E a gente não consegue entrar, né? Tá, agora ele vai pular pra certa alguma sessão. Tem um save aqui. Ó, eu acho que esse aqui vai ser a parte onde a gente luta contra a Muffet, né? Só que a gente vai lutar com ela ou ela vai estar morta também? E a resposta é ela está morta.
É. Isso é pra morte. Você perdeu sua chance. É, mano. Então o Sans já matou a Muffet, mano. Brincadeira. Que é a chefe. É a omniboss de que a gente enfrenta no Terra Quente, né? Agora vamos para a próxima sessão aqui, né? Tem alguma coisa aqui embaixo? Ah, aqui eu lembro, mano. Aqui é. Eu acho que é um mini puzzle com o Metaton, né? Olha o que eu achei aqui. Você encontrou uma frigideira. Pegar? Quero, ué. Peguei a frigideira. Vamos equipar. Peguei a frigideira. É isso aí, mano. Pam, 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 pam. Bom, vamos. O que que tem aqui? Eu acho que aqui tinha um elevador, se eu não me engano, né? É, aqui tinha um elevador mesmo, mas eu acho que não deve funcionar não, quer ver? É. Não quer abrir a porta. Tá. Será que tem a loja aqui do. Aqui? Tem como nem ir. Tem uma carta só. É, não quer vender nada. Tá fechado, né? Não toca em nada. Sinceramente, Brad Gad. Deixa eu roubar um pedaço de. Ah, eu posso roubar um pedaço de uma comida aqui. Roubei. Aqui, esse jogo aqui, a gente pode pegar tudo de graça, né? Vamos entrar aqui dentro do lugar aqui, né? Nossa, mas tá tudo destruído aqui. Não tá nem funcionando a fonte aqui. E a loja? Aqui tem a loja? Não tem nada, tá fechado. Ok. Aqui tem os quartos, né? Mas acho que nenhum consegue entrar. É, eu acho que tem um que você consegue entrar, só que você tem que pagar no original, né? Não me engano, é isso. Pam, pam, pam. Aqui é o restaurante, né? Aqui eu acho que tinha uns shows. Aqui tinha umas cadeiras também, né? Aqui tinha vários. Lembra disso? Quando falamos aqui diferente é de que eu não sei o que é age, mano, deve ser idade. É porque aqui, se eu não me engano, você consegue ter um encontro com o Sans aqui nessa parte, né? Eu todo esse tempo. É, mano, é brincadeira, né? Eu não. Ai, que é isso? É o Sans loucão. O olho dele tá piscando, tá me dando medo isso, cara. Que ele tá falando por que que a gente não tem um final feliz, né? Não, isso não vai dar um jumpscare não, por favor, né? Ah não, correu só. Ah tá. Era só o Sans falando ali que, por que que a gente não quis ter um final feliz, né? Perdemos nosso tempo a isso, fica matando todo mundo, né? Eu acho que era isso. Caraca, mano, eu já fiquei com medo. E aqui tá fechado ainda. Poxa, eu não posso nem entrar pra roubar coisa aqui. Vamos lá, então. Entrar no núcleo. Núcleo. Vamos ver o que que vai acontecer aqui. Opa, chegamos. O elevador já tá aberto. Eu posso ir pelos outros caminhos, ver se tem alguma coisa. Cheque o elevador. Ah, tá. Eu não posso. Ah, mano, que droga. Tá, vamos no elevador então, né? Nosso dia de sorte. O elevador tá funcionando. É, nosso dia de sorte mesmo. Opa, o Metaton! Oh my! Você está evacuando aqui. Alphys deu informação para todo mundo. Todo mundo. Você é o humano, não é? Agora, dessa vez é a hora do show. O monstro que vai. O monstro que. Ah, tá. Eu acho que. Oh, esse monstro acho que tá falando do Sans, mano. Tá. Isso é tarde demais. Vamos lutar com o Metaton, é isso mesmo? Ó. Oh, eu acho que é a mesma fala que ele tá falando lá no digital. Ó, oh, bem, isso não é.
do que eu estava expectando. Fala pra um bom show, showdown, não sei o que, acho que é show, uma coisa assim. Fala de dois monstros. Agora toca uma batalha. Bem, tá funcionando o título. Eita, nossa. Tá, a gente vai lutar contra o Metaton, só que esse aqui é o Metaton Neo, né? Esse não se formou, no original é assim, pelo menos. No original, pelo menos, a gente mata ele com hit, será que aqui também a gente mata? Nossa, a gente não mata ele com hit. Nossa, porque a gente tá mais fraco, né? Tá. Ah, obrigado, hein? Ai! Tá, beleza, beleza, beleza. Lembrando que laranja a gente tem que se mover e azul tem que ficar parado. Taca ele. Dá realmente uma batalha contra o. Porque esse Metaton aqui no original é tão ruim, porque é um hit de morte, né? E não adianta a gente ir. Ai, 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 ai. Que é isso? Nossa! E não adianta a gente, tipo, forçar, continuar mais a batalha. Ele não ataca, ele só fica parado sem fazer nada. Tá, eu acho que ele falou ali que vai pegar um salão pra quebrar a barreira. Meu Deus! Ah, tomei uma um soco na cara. Toma. Muito bem, aí tá na barra verde já. Milhões de humanos vão chamar o Metaton. Vamos ver o nome Metaton. O buzinho tá com coração. Quê? Eu acho que Metaton faleceu. E quem será que fez isso? Quem será que fez isso, né? Hahaha. Vencido. Mas mano, foi ele mesmo, o Sans. Você perdeu. Você ganhou zero de experiência e zero de dinheiro. Tá aí, mano. Sans matou o Metaton também. Roubou nosso XP. Aí é sacanagem, né? Mano. E aí, vamos lá? E agora? O que vai acontecer? Será? A gente vai continuar? Ok. Tá, o elevador levou a gente pra cá. Tem mais um save aqui, vou salvar o jogo. Vamos lá então, né? O elevador tá funcionando, mas deixa eu ver se eu consigo continuar aqui. Isso não tem mais XP, esse é o caminho. Devo o final. Tá, beleza, vamos vir pra cá. Porque agora a gente pegou um atalho, né? O elevador tá funcionando. Bom que poupou todo o nosso tempo, né, cara? Aqui tem alguma coisa? Não tem nada, mano. Brincadeira. E olha só, a sala de julgamento tá tudo azul. Qual que é o motivo? Eu não sei. Por que que tá tudo azul? Eu não vou saber. Eu não sei, cara. Eita. Já começou, ué? Bem, aqui estamos de novo. Ótimo ter voltado para isso. Sim. Mas desta vez é diferente. Agora, eu estou mais determinado que você. E agora você irá desistir disso. Estou mais determinado. Eu vou pegar sua alma e trocar tudo. E resetar. Você nunca mais voltará a neste mundo de novo. E agora se prepara para ter um mad time. Um tempo muito mau. Ah, agora sim começa a batalha de verdade contra o Sans. Já vou aumentar o atacão nele. Nossa, ele tá muito mais forte. Você viu? Agora certo ritmo no. Que isso? Que isso? Ah! Ah, tá. Ah, tá. Entendi, entendi. Entendi? É porcaria nenhuma, não. Tá, beleza. Eu já tomei muito. Cara, eu não vou me curar, não. Eu já comecei errado. Eu já entendi o primeiro ataque, mas vamos ver o próximo aqui. Beleza, ele tá. Ah, tá, o negócio do. O quê? Eu
mano, aí é sacanagem demais, sacanagem. É engraçado que eu atravesso o barril ali, não, o baú, né? Eu atravesso tudo, atravesso a porta, atravesso. Vamos lá, Sans, vamos lá. Agora sim, a verdadeira batalha começa, mano. Vai ter tudo de novo? Bem-vindo de volta. Ah, não, já começou, beleza, já começou. Vamos lá. Já sei o que eu vou fazer no primeiro ataque. Calma. Para! Meu Deus! Já me mata, já me mata. Já fiz tudo errado, a verdade é essa. Bora de novo, galera. Bora lá. Nossa, só 10 de dano, mano. 10 de dano só. Meu Deus do céu! Caraca! Não, não vou. Aqui eu já vou morrer de novo. Já vou morrer de novo. Não vale a pena nem se recuperar pra tentar sobreviver mais. Tá. Ah, não, mano! Se liga nisso aqui. A gente não tem como fazer nada. Só vai agir e vai checar só ele, né? Então vamos atacar, né? Vamos lá. Mais uma tentativa. Esse ataque aqui tá. Olha isso! Mano, cara. Se eu não conseguir sobreviver nesse próximo ataque, eu vou cortar só até nesse ataque aqui. Não vou mostrar o primeiro de novo, não. Opa! Não, agora eu vou usar um item aqui. Pedaço de neve, vamos lá. Calma. Tá, esse ataque aqui não é muito difícil. Esquece que eu falei, esquece que eu falei. Esquece que eu falei! Tá, vamos tentar com 24 de HP. Eu só não entendi por que que ele tá atacando com essa. Com esse tridente aí do Asgore. É. Ah, não. Não, não vai acontecer o que eu tô pensando, né? Vai. Obrigado, hein? Eu achava que ele ia me trollar! Ei, eu não quero cortar, eu quero fazer a rota pacifista, eu quero voltar a ser o Undertale original. Ai, vamos lá de novo, né, galera? Vamos lá. Bom, galera, dessa vez eu tô com vida cheia dessa vez. Vamos ver agora aquele ataque agora de urso vermelho. Não sei pra que ele tá atacar com o urso vermelho. Tá. Eu já ia perguntar. Eu já começo tomando dano. Ele vai me trollar, né? É, me trollou bonito, né? E aí, jogo? E aí? O que que eu faço nesse ataque? Que eu tenho uma tática aí ou desse jeito mesmo? E aí, mano? Fica tudo vermelho, não consigo chegar nada. Viu? Fica tudo vermelho, não consigo chegar onde tá minha alma. Minha. Ai, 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 bom. Ai, é o Sans com esse olho feio pra caramba, mano. Calma, se concentra. Tá bom, tá bom. Foi bacana que eu pular essas conversas dele. Toda hora eu vi essas conversas. Beleza, ó, os dois primeiros ataques sem tomar dano. Tá bom, cala a boca, cala a boca, cala a boca. Tá difícil, hein, galera. Nossa, tá complicado. Vamos lá. Vamos lá, vai, vai.
O problema é que ele me... Aí, ó, ele me clonou. Ah, não, eu fico e venci por alguns segundos quando ele me clonza. Aí, ó, invencível. Ah, onde escutei a palavra invencível aqui? Oh, sobrevivi. Tá, calma. Eu poderia atacar ele, porque ele vai mudar de ataque, mas não, vamos tentar de novo. Ah, obrigado, hein? Hitbox da hora, hein? Nossa, olha que hitbox perfeita. É, galera, é isso aí, mano. Esse é o Sans, loucão, doente. Eu vou fazer o seguinte, galera. Eu vou cortar até eu passar esse ataque, beleza? Eu não vou mostrar de novo, não. Porque senão ele vai ficar em um loop de ataque e minhas mortes cada vez acontecendo piores ainda, né, velho? Ai, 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 ai. Galera, incrivelmente eu consegui passar desse último ataque sem tomar dano. Só que eu tô com 23 de HP que eu tomei nos ataques passados aí. Vamos lá, mais uma. Vamos lá. Agora é ataque totalmente novo que eu não sei. Vamos ver o que ele vai fazer. Tá, ele falou que ia matando todos os amigos dele. Que? Obrigado! Balinha de amizade agora que ele taca. Balinha de amizade. Ai, mano, vocês têm sorte que eu tô poupando a vida de vocês pra não ficar toda hora num loop aqui. Mano, eu vou ficar morrendo aqui, eu vou passar. Se eu não passar hoje, eu passo no próximo, não tem problema não, mano. Não tem problema não, mas eu vou passar. Cheguei com mais vida agora. Cheguei com mais vida. E duas de vida. Agora vai ser o ataque da balinha de amizade lá, né? Tá ligado? É aquele ataque do Flower, tá ligado? Pelo visto é sempre padrão. Tá, não é difícil. O problema é se eu não lembrar qual que será o padrão, né? Tá, vou fazer o seguinte. Como esse ataque é fácil, eu vou me curar. Com o Monster Candy aqui, com o Doce Monstro, porque ele recupera muito pouco. É burro. Eu sou muito burro. Cara, eu vou arriscar. Mas tudo bem. E se eu morrer, pelo menos esse ataque é fácil, pelo menos. Vamos ver o próximo. Tá plantando. Fica na caixa. Fica na caixa. Aí, do nada, ela começa a girar. Bora de novo, né? Fazer o quê? Não tem jeito. Depois de muito sofrimento, cheguei aqui de novo nesse ataque aqui. E vai ser o ataque de ficar na caixa. Então, já sabemos que como chegar ali no canto, ele vai girar que nem um louco ali pro meio. Ui! É aqui, vai girar e vai louco! Mano, incrivelmente eu passei todos os ataques sem tomar dano. Aí eu chego nisso aqui, que é uma bosta. Eu já percebi, já tem dois ataques que eu vou ter dificuldade de desviar. E eu vou morrer muito ainda. Eu nem tirei a metade da vida dele. Mas vamos lá. Eu vou dessa vez mostrar aqui inteiro. Vamos ver se vai se dar mais sorte, né? Senão eu volto lá no ataque. Esse ataque aqui eu já tô pegando as manhas. Tomei um daninho ali, mas é porque eu fui mostrar. O segundo é de boa. O problema é o terceiro e o quinto, né? Que a gente chegou pelo menos. Calma. Beleza. Agora esse aqui é difícil, mano. O osso vermelho lá. Beleza.
Agora o próximo é de boa também. De boa, né? De boa, né? Ai, vamos lá, vamos lá. Tem que pegar a mãe, mano. O problema é que eu tô com medo de ficar avançando e eu morrer. Poderia dar uma acelerada aqui tão grande, ó. Ah, mentira. Tá. Vou mostrar só apenas mais uma vez esse ataque, tá? Então eu vou cortar até o fim. Ai, eu acho que vocês gostam de ver eu morrer. De eu morrer. Vamos lá. Então ele vai dar aquela geradinha. Eu vou ter que nem um Sonic lá no meio. Depois ele vai pra cima. Essa pior parte. Depois ele vai pra cima do nada. Parou? Vai ter uma trollada, né? Não, acabou! Boa! Próximo. Pode mandar. Tá. Miséria! Nossa, esse ataque aqui eu vou ter problema. Vou ter muito problema nesse ataque. Nisso aí, cara, que eu vou ter que meter tiro. Nossa, eu vou ter muito problema. Nossa. Ai, vamos lá, bora. Bora. Não dá, galera, não dá pra adivinhar, não tá, é muito rápido. Então é melhor você ficar chutando do que ficar adivinhando. Galera. Mas pelo menos, ó, veja pro lado bom, eu já tô pegando bastante a manha dos ataques. E eu tô conseguindo passar praticamente quase todos sem tomar dano. Só que da caixa lá, a maldita lá que é chata, né? Mas pelo menos eu tô conseguindo chegar aqui. Com bastante itens até, né? Tô conseguindo chegar pelo menos com bastante itens. Sem gastar muito item, na verdade, né? Bastante eu tenho bastante, não pouca nenhuma. Vamos lá de novo, né? Bora lá. Meter tiro. Ah, tá. Opa! Confesso que eu não gostei dessa trollada no final. Confesso que eu não gostei. Vou tentar de novo. Vamos lá. Tá. Vou tentar passar. Vamos ver o próximo ataque, no mínimo. Vamos ver o próximo ataque. Ok. Oh! Quê? Tá, beleza. Não tá tão difícil assim. Vou falar muito não, né? Porque, olha só, acabou de acontecer. Não acontece isso aí, ó. Não pode falar. Calma. Nossa. Tá, eu vou tentar. Eu vou curar eu aqui. Vou usar o pedaço de neve. E tentar de novo. Beleza. Não é difícil. Aí, eu tirei a barra azul dele, né? Beleza. E agora? Ah, meu Deus. Eu não entendi. A alma azul simplesmente morreu. Mas pelo. Não, tá. Calma, a gente avançou muito agora.
Nossa, mano. Agora como que eu vou pegar a manha daquele ataque ali da alma azul? Eu não sei, não sei. Mas uma outra vai. Bora lá de novo num ataque que eu não entendi foi nada. Vamos lá. Calma. Tá. Aí depois. Ah, ele manda aquele ali. Ah, entendi, entendi. Entendi. Tá. Tô com uma vida boa, eu vou tentar. O que aconteceu? Ei, agora ele tá com o olho brilhoso. Ele tá com o olho brilhoso. Ah, mentira. O que que é isso? Abre. É a determinação. Você sabe que eu ia matar ele já e eu ficaria tão feliz se fosse já o final. Nossa, esse ataque aqui eu vou ter muita dificuldade. Beleza, vamos lá, vamos ver. Próximo ataque. Nossa senhora, tanto de vida que sobra. Ele falou das seis almas humanas. Ah, não. Esse ataque de novo, não. A música acho que ela não tá bem. Ai, ai. Morri. Tô vivo. Tá, eu vou comer a torta. Vai, come a torta. Tá aí mesmo, 99. Eu não tenho nem 99 de vida. Eu acho que a música bugou, hein? A música crashou. Ai! É adrenalina pura isso aqui. Bora lá, próximo ataque. Nossa, mas se eu morrer e voltar lá na primeira fase, eu. Ele tá ficando cansado! Ele tá suando. Eu também tô suando. E agora? Ele não atacou! É minha chance! É minha chance! Ah, eu acho que ele agora ele tá falando a mesma frase que ele fala no original. Eu acho que ele tá falando ali pra gente poupar. Agora eu só tô. Quê? É o Paparius? É o Paparius? É o Paparius? É o espírito dele? É o fantasma do Paparius? Vídeo que você quer recuperar. Ah, recuperou nada de vídeo. 17 só, que lixo. Tomei uma, tomei outra. Tá. Nossa, mano, eu pensava que no final. Vamos atacar o fantasma. É óbvio que eu vou errar, né? O espírito. Eita, cabeçona. Sai, sai. Cabeçudo. Beleza, vai, ataca. Meu Deus. Ô, mano, essa alma azul aqui tá pior do que do original, é. Tá pulando muito baixo, não tô entendendo. Olha isso, que alma. A alma não pula! Agora eu só tenho um monstro, o doce monstro, agora eu vou morrer de verdade. Não vai ter jeito. Mas a gente chegou tão longe. Se eu voltar dessa fase aqui, eu vou ficar feliz, mas eu acho que eu vou voltar lá da primeira. Morri! Faleci! E aí? Vou voltar do início. Sério mesmo que eu vou voltar desde o início? Eu tava indo tão bem. É mesmo que eu vou voltar do início? Não, você tá zoando comigo. Não, eu vou voltar lá e vai estar com o olho brilhoso, quer ver? Não, se voltar pro início, não. Você não vai fazer isso comigo. Você não vai, né, Sans? Você vai ficar com o olho brilhoso agora, né, Ana? Ah! Mano, não. Galera, vocês não têm noção quando eu tô tentando aqui. Eu tô faz aqui muito tempo já, hein? Calma.
Beleza, beleza, consegui, boa. Vai, ataca. Esse é o próximo ataque, eu não sei. Ó, o Sans! Agora é meu turno agora. Obrigado, hein? Consegui dar espaço a qualquer momento, se precisar. Boa, boa, boa. Ataca ele. Beleza, beleza, beleza. Tá. Que foi isso? Meu misericórdia! É só urso pra tudo que é lado. Ô, galera, é o seguinte. Não foi hoje. Não foi hoje. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou parar esse vídeo por aqui, porque já eu tô aqui mais de 40 minutos aqui já. No próximo vídeo, nós iremos acabar com esses Sans do capeta aí. É isso aí. Então já deixa o seu like, se inscreve no canal se você não for inscrito. Clica no sininho pra receber todos os vídeos novos. E tchau. E eu volto aqui matando esses Sans. É isso aí. Tchau.